Epa! E você, vai comer pizza? Gente, estamos aqui no Diego Vitaliano, que é a top pizza aqui de Nápoles, 2022-2023, né? Já andou 250 quilômetros de Roma sem fazer xixi pra vir aqui e chegar na hora. Não, a gente veio de carro. A gente andou de carro. Achei interessante, ó, aqui tem uma pizzaria sem glúten dele, ó. Tudo fechado pra não contaminar, tá vendo? E um forninho, olha que bonitinho. A pizza? Gente, ele não vem, né? Isso aqui, uma guiacada, tudo bem. Cadê o garçom que não traz a minha pizza? Ó, eu falo muito bem italiano, né? Então eu pedi uma birra alla spina, ele falou que não tinha. E aí eu olhei ali e ele tirou uma agora. Olha o pecado ali, ó. O pecado ali, o cara deixar a massa. Absurdo, absurdo. Então vocês sabem que eu sempre mostro a pizza sendo feita, tal, só que aqui é escondido, ó. Não dá pra ver. Então eu vou copiar de um cara que filmou na outra pizzaria deles aí, vou mostrar como é que se faz. Filha, você tá muito feliz que vai comer pizza? É? Tá feliz? E você, tá feliz que você vai comer pizza? Ó, gente, essa aqui é aquela que a gente vamos ter no Lute. Ó, olha que leve isso aqui, gente. Olha que leve, Dani. Como chama essa aqui? Prosciutina. Prosciutina. E essa aqui é a margherita normal, né? É. Pede pro Matheus cortar. Matheus, corta aí. Opa. Questa é lá. Margherinata. Margherinata. E essa é a frita e cotta. Assim dá pra dar, ó. Só que o queijo tem que dar na boca, porque assim dá pra deixar de comer. Essa aqui é a presuntina, que tem aquela borda de pesto ali, ó. Olha aqui. Macio. Agora vamos para essa aqui, que essa aqui, ó, é crocante. E essa aqui é frita e assada, ó. E essa é uma margarita normal, pra gente ver se é boa, né? Boa. Boa? Essa aqui, ó, parece uma focaccia, ó. E essa é a frita. Margherinara. Bastante alho. Tá gostoso?
Falou oi pra ele. Olá, tá te olhando ali, ó. Pede uma pizza pra ele. Dá tchau pra ele.